Rapaz, o que que você aprontou aqui, Stanley? O negócio não para de despejar ali, homem! Mano, eu vou te falar uma coisa, mas não vou te falar nada. Eu acho que a culpa é disso aí do Fabinho, cara. Beleza, mano. Vocês perceberam que o negócio tá tipo um ciclo infinito? Tipo, ele tá carregando em cima da caçamba, aí ele tá descarregando pro. Ah, mano, nós vai ter sorvo infinito, pô. Aí, ó. O sorvo Imagina, mano. infinito, mano. Não, Stanley. Você Ah. imagina se esse bagulho bugar e começar a encher o silo mesmo, infinito, E, mano? galera, sem zoeira, mano, eu tava descarregando o sorgo aqui e eu queria ver quantos de sei lá, de cultura ou outra que tinha ali, tá ligado? Eu fui apertei R e saí. Daqui a pouco o Renan me chama e fala: Ó, vem aqui que você vê o que você tá Não, aprontando essa aqui é aqui. novidade pra mim, cara. Eu não sabia que fazia isso, não, cara. O sorvo Olha lá, tá infinito. infinito, Fabinho. É só apertar a letra R agora pra parar, mano. Vamos ver se para, calma aí. Vem aí, vem aí. Ó, vou apertar a letra R. Agora foi ela, ó. Olha lá. E se É, apertar vivendo e R de novo? aprendendo, E se né? apertar Aí se R? apertar R de novo, ela começa a despertar de novo, Mereceu já o hashtag infinito nisso aqui, pesado. ó. Bom, vamos parar de enrolação, deixar de despejar isso aí, ó, logo. Oh, mas é Mas aí, engraçado, velho. Stanley, quantos mililitros tem aqui, homem, de cultura? Rapaz, eu não faço ideia, mano. Vai ter que esperar descarregar pra nós vir, né? Vai, vamos esperar Deixa eu ver aqui. descarregar. É porque não parece lá no menuzinho, tá ligado? Tem um bugzinho nesse silo aqui. Que a gente tem que arrumar, lembra? Tá, É, deixa eu ver agora aqui. acabou. Acho que foi, acho que foi. Tá Ó. baixando já. Deixa eu ver se vai ter alguma coisa. A gente tem 70 mil litros de sorgo praticamente. Que o Né acabou de colher. Sim. 240.914 de soja. Bastante soja, 200 muito e quanto? dinheiro. 250 240 mil. mil. Nossa, Quase velho, é 250 mil, bastante. seu velho. Tem Tô bastante. vizinho, né? Lembrando que não é nosso. Sim. Vai dar um dinheiro, uma parte é nossa. É isso, mano, é isso. Tá, pega o É, então. barulhão que deu aqui na hora que fechou a caçamba, Renan. Tá barulho, né? No! Um barulhão, filho. Tá achando que é o quê? FS19 aqui que os reboques só falta quebrar e não faz barulho? É, Que vídeo faz, 10, homem? 10, Deu um 19 é croque bom ali, homem, que tá demais. louco. Mas bah, O croque! quê? Saudade do Mano, croque. mas é muito burro, mas é muito retardado, mano. Na moral, velho. Verdade. Falando nessas coisas agora, rapaziada, ó, ontem eu tomei aquele baile, aquela plataforma. Beleza. Gameplay inteiro com aquela Ô, plataforma. Stanley. É pra deixar o poste aí, viu, homem? Peraí, Eu ele tô vai fazendo parar um aqui, ó. teste aqui pra ver quantas colunas Consigo eu consigo quebrar amaciar, com a né? Scania. A Scania da Carol aqui, ó. É teste de resistência que a Scania, né? Foi tirado tudo lá do outro campo lá, Stanley? Eu não lembro. Foi. Foi. Tá tudo aqui, mano. Tudo guardadinho, bonitinho. Pega o Então é farol bom. pra não acabar a bactéria, né? É. Bactéria. Deixa ele aí. Bactéria, mano. É, ué. A bactéria, né? Beleza. Ó, mas deixa eu te perguntar, homem. Já que acabou o serviço aqui do vizinho, vamos pra nossa fazenda lá, mano. É, bora lá que eu sei que Bom. tem umas culturas lá pra nós colher, cara. E o Fabinho tem que trabalhar, né, Fabinho? A vida não é Não, assim, não quero só não. um grão de arco-íris, sabe? Querer ficar vagabundando. Não quero não, rapaz. Vamos O que trocar de tem aqui fazenda. pra gente colher mesmo que eu esqueci? Rapaz, eu não sei não. Acho que esses Girassol. tempos tudo que eu passei, né, deve ter perdido um monte de dinheiro, né? Nem percebeu. É. Cara, Girassol, homem. nós A tem gente tem as barras. girassol. Cadê as Temo. barrinhas? As barrinhas. Temo, tá tudo aí, ó. Ah, nós vai ter que Bom, tirar. uma tá aqui, ó. Uma tá aí, mas as outras duas, onde é que tá, será? Tá ali do lado ali, ó. Debaixo da Eu árvore tentei ali, ó. roubar a barra de corda do Fabinho, não consegui a Beleza, máquina olha que dele. safado, olha que safado. É, a vida é essa, né? Mas o quê? Tá, vamos voltar aqui. É, minha barra deu uma atravessadinha ali de leves assim na parede, sabe? Mas fora isso. Mano, Zé, física pra quê, homem? É normal. Você pode deixar a barra aí dentro mesmo, né? Verdade, né? É, Ô, oi. burrão. Eu vou colocar a Cadê minha o áudio do burrão? no lugar do style O aqui, áudio do mano. borrão eu não consigo fazer agora, devia ter fazido. Ah, você deixou muito alto também, né? Deixa Tá, eu falar aqui, ó. deixou todo mundo surdo na live de ontem. Ontem, né? Eu fiquei com tanta dor de cabeça ontem daqueles áudios lá que Deus me livre, rapaz. Beleza. Os Eu queria ter escutado o áudio do Baby, mano. áudios. Depois eu te mostro, pode deixar. O áudio do Baby. Depois eu vou te mostrar. Não é a mamãe. Você precisa me amar. Se fala ligeiro, parece outra coisa. Ai, ai, fala ainda. Como é que é o que ele fala? Você precisa me amar. Só que fala Ah, tá. rápido. Vamos pra qual campo, Stanley? Pra começar aí com nossas gerações aí, mano.
É, tem uma bugada feia aí no RTX, mas tá bom. Você precisa me amar. Beleza. Não, mas fala rápido. A última frase, a última palavra, pelo menos, aí. A última, a última. Você precisa me amar. Pra qual campo vocês querem estar? Lá, qual campo, né? Tem que colher, mano. Qualquer um, eu tô virado pra lá. Vamos colher isso de trás aqui, homem? Qual? Aqui, ó. Ó, ali é outra cultura, mano. É colher atrás do Fabinho? Não, ali é outra cultura, mano. Esquece. Aonde? Aqui atrás, aqui é outra cultura. Lembra que não é piloto diferente? Ah, é verdade, mano. Então vamos ter que colher aquele lá mesmo. É aquele ali mesmo. Beleza, vou ficar rodando piorra aqui. Calma, homem. Não criamos cânicos. Desse jeito não tem jeito. Quase passei por cima da Galizé ali. Alguém tá contratando empregado. Tá desdobrando a coletadeira. Tá, fado. Não é fácil pra desdobrar. Aperta o H, mano. Fado. Ela já vai automático. Não, aí, né? Padrão. É mó bom, cara. O cara aperta H e nem se estressa com esse negócio aí, mano. Só vai. É. Ele já desdobra tudo só. Ixi, aqui é o campo que tem um laguinho. Opa, mano. Minha coletadeira tá saindo de bunda aqui, homem. Alguém tá batendo lá. Alguém tá fazendo o quê? Mano, o Stanley tá feio, Fabinho. Hoje ele tá na vibe, viu? Hoje não é o Fabinho, hoje é o Stanley que tá. Ah, ninguém Meu sabe o que foi Deus pra querer, céu, né? Meu Deus, cara, eu não falar queria arrancar isso. O poste lá, agora bateu aqui atrás da minha coletadeira, homem. Aqui tem que cuidar a cerca, velho. Tem uma cerquinha. Deixa eu falar que foi querer. E rapaziada, vocês meio que prestaram atenção, a barra de corte ela fica meio que baixa, né, pra colher o milho. Fica. A hora fica. Que você chega perto do girassol, ela automaticamente ela levanta. É mesmo. Sim. Como é que ela consegue levantar aqui esse frio, né, mano, as engrenagens? Beleza. Beleza. É, uai. Tá frio. Apesar que as máquinas, geralmente, ela gosta de trabalhar com temperatura baixa, né? Trabalha melhor sem esquentar. Ah, é melhor. Até é menos perigoso por causa das palhas, tudo. É. Verdade. Tá louco, cara. Essas palhas que pega aí nas coletas é um perigo se o cara não passa um ar. Dá mais girassol, mano. Girassol Meu Deus. Um pouco nas coisas. Girassol, cara, pra embuchar e pra dar chuvisco aí é na hora. Dá chuvisco? Né? Ué? Mas não tinha que você falar o chibiu, mas tá bom. Não, louco. Deixa pra outro, está. Tô de boa. Lá, né? É, deixa ele pra lá, deixa com o Naoki lá essas coisas. É, coitado do Naoki, cara. Tá sobrando bastante pro Naoki. Naoki gamer. Pastel de flango. Pastel de flango. Mas bom, mano. O girassol parece uma cultura, cara, que ele tá rendendo legal, mano. Nossa, eu jurava que o Stalin ia falar que é uma cultura que gira pro sol, velho. Ah, o girassol é uma cultura que gira pro sol. Eu jurava, mano, que você ia falar isso, velho. O pessoal que achou que iria falar isso comenta a hashtag sol, mano. Eu jurava. Eu falo umas coisas meio que, né, nada a ver, mas, Fabinho, não sou exagerado, cara. É sério, mas eu jurava. Ele veio falando coisas que nada a ver aí, ó, Fabinho, que ele ia falar isso também. Não, mas, mano, é sério, eu jurava que o Stalin ia falar isso. Eu só não falei. Beleza, ele só não falou porque não sabia. Beleza, tô indo. Toma aí. Abaixa e levanta a barra pra vocês verem do girassol tanque mudo. Muda nada. Olha o que é isso. Deixa eu ver. Abaixa e levanta pra tu ver. Acho, muda alguns centímetros. Ó, mudou quase nada. Pois é. Que estranho. Eu acho que, mano, ele colhe só aquele pedacinho de cima onde fica a semente, mano. Interessa, né? O girassol que interessa é pra cima. Sim, pô. Não tem por que pegar e cortar no pé do bagulho, tá ligado? Porque as coisas, quando é pra baixo, assim, ela não é inútil, sabe? Mas pra cima é útil, girassol. Entendi muito o que ele quis dizer que senão, mas tá bom. Mano, é que geralmente a ferramenta, né, se ela ficar... O girassol, se ficar pra baixo, é inútil, tá? O sol, agora você vê que fica pra cima assim, que o girassol ensina essa mente. É o Stalin, vai dormir. Pergunta, Stalin, aquele negócio que o Lance bugou antes era o sorgo, mano, lá no silo? O que que era? Era o sorgo. Ai, rapaz, eu tava olhando pra trás quando o Renan não vi que tinha esse pedacinho aqui em cima. Pera aí, Renan. Eita, malala, já tá atrapalhando meu serviço. Oxi. Parece trabalho em conjunto, rapaz. Olha lá. O que é isso? Olha lá. O que que ele tá fazendo, mano? Olha lá. Eu não sei por que ficou Deus essa parte. Céu. Que nova isso, homem? Oxi, quem foi que deixou isso aqui pra trás, então? Vocês trabalham em conjunto aí, rapaziada? Trabalhamos, inclusive, estamos indo atrás de você, viu? Não, eu tô atrás, olha pra trás pra você ver. Está. Ninguém não, tá atrás da máquina aí. Você que falou. Xiii, rapaz, e que é isso? Fabinho. Nossa, como, é o novo nome do meu canal lá, Fabinho? Com a Stephanie. Falou pra você lá? Stephanie Gamer. Stephanie. Já me chamaram de Stelly, de Stella. De Stephanie. Mas Stephanie é a primeira vez, tá? Stephanie. Eu perguntei antes pro Google quem que era Stally Games, ele falou Stephanie Games. Galera, o que vocês acham de mudar o nome do meu canal pra Stephanie Games? Comenta aí, vai ficar bom.
Aí você usa um filtro que põe a... Aí vai vir só os gados lá, né? Acha, que muda a tua cara pra mulher, tá ligado? Aí vai ficar um baita de um narizão, vai ficar lindo. O Stalin muda... É só tirar o bicão e colocar filtro na voz. Ô, Stalin, coloca... Já pensou, Stalin, com aquele bigodão dele? Aí ele usa uma peruca cor de ouro, assim, douradinha, loirão. Não sei porquê, cara. Stephanie me lembra uma boa pessoa, né? Mas... Né? Acho que Stella é mais bonitinha, né? Vou colocar Stella. Ô, Renan, eu fiquei imaginando agora o Stalin com uma peruca loira, tirando assim os cabelos da boca assim dele com o bigodinho assim no lado, assim. Os narizão. Ô, tu lembra da Stephanie? Eu acho que é Stephanie do Crossfox. Beleza. Você lembra dessa música do Crossfox? Uhum. Eu não lembro não, mano. Beleza, você tem que ver. Desculpa, depois. Desculpa, eu não sou dessa idade da pedra. Essa cara chama nós de besta. Do meu Crossfox. Cara, eu não lembro dessa música, mano. Eu vou andar. Ah, depois eu te mostro, é muito engraçado, cara. Eiva do céu. O que eu fui lembrar, velho? Quem lembra da Stephanie Crossfox aí, rapaziada? A 4x4. Ele não vai tirar a Stephanie zoa. Da cabeça, ela, ela tentava cantar umas músicas em inglês, né? Só que meio que abrasileirado, sabe? Não ficava muito bom, né? Ficava uma beleza, viu? Odrift! Cuidado, faço... vai empinar aí. Drift de TC, rapaz. Você respeita. Viu aquela música das Branquelas, né? Na. É essa mesmo. Tá. Ela fez meio que uma música das Branquelas, só que falando do Crossfox. Beleza. Fechamos, velho? Você não fez igual. Aqui já, fechou. Mas tem o outro tem campo cima. Ali, ó. Não, mas aonde? Vai pra trás de você aí. Ah, tá, aqui do lado. Então eu não vou esvaziar. Oxa, que lag foi esse? Que isso? Foi lag? Mas o que você tá fazendo, Ami? Sincronizado, mano, mas é bom no resto. É, ué. Também é profissional do da ré. Que nós é os homens das carças erguidas, rapaziada. Ô, Stephanie. Absoluta. Ah, lembrei agora como que é. Lembrei. Agora tu lembrou, né? Lembrei. Já fez sua versão da bicho muda agora? Aí vai. Ai, galera. Cara. Alguém traz o cardenal pra esses dois aí que estão descontrolados. Hoje até que nós estamos de boa, né, Sarah? Não tá tão louco hoje. Mamãe! Não é mamãe! Você precisa mamar! Me coma! Ai, não, Fabinho. É o meme do Baby. É o meme do Baby. É o Mickey homem? Você fala? É. O Mickey homem. E Mickey homem mesmo, Fabinho. Geralmente é o Mickey da Disney, né? É. Rapaz, tem que tomar cuidado falar das coisas da Disney, viu? Senão o copyright. Mano, pior que eu sei imitar ele, velho. Imita, não. Mickey chamando puto. Missa, moça, Mickey Mouse. Mentira, não ficou igual, não. Parece mesmo. Sério? Parece bastante. Chama o Pluto aí, velho. Pluto? Pluto! É o Pluto, não é o Pluto não, amigo. O Stalin tá querendo fazer uma gameplay de Mickey. Beleza, o Mickey Mouse. Mickey aí, Gamer. Família, já é um negócio pra você fazer, rapaz. Ô, mas eu que cara, dá pra usar no computador? Ô, mano, a Disney podia me chamar pra ser dublador do Mickey, né? Ei, dá pra usar ele no computador? Ah. Mickey Mouse? Mas, tem a ver, o mouse é o rato. Fabinho deveria fazer uma gameplay assim, cara, você viu, né? Já pensou um vídeo Mickey jogando Farm Simulator? É, tu coloca um filtro lá no NVIDIA Broadcast lá do Mickey. O daqueles programas que faz, né, que coloca. É. Aí você só não pode ser processado pela Disney, porque a Disney gosta de processar os outros. É, já pensou chamar nós pra ser dublador do Mickey, rapaz? Ia ser massa. Tá bem da voz universal. Cara, pior que eu sei imitar um ente de gente, né, mano? Como é que pode, velho? Mickey, Homer Simpson. O meu Crossfox. Ah, seu Zé Ruela. Eita. Ah, eu sei de uma coisa, rapaziadinha. Vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Vamos continuar com a leitinha aqui do Geração, que tá especial de bom e tá rendendo muito pelo jeito, né? E é nóis. Não esquece de seguir a gente lá na roxinha, que tá muito bacana as lives. Falou, rapaziada. Fui. Piazada, solta o like ao maroto, gente. Muito obrigado a todos que assistiram mais um vídeo. Até a próxima gameplay. Vamos continuar aqui com o nosso Girassóis. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui!